minha nega. Você conseguiu acabar com o meu... Olha a situação da Janete, gente. Pelo amor de Deus. Vai, Janete! Que coisa mais linda. Eu tô fazendo um bulldog. Dormiu? Ai, tá dormindo, Amanda? Tá apagou. Tá Maurício e ela apagada. Aumentou. Eu fechei a janela. Beijo! Passa a minha noite.